Flashback. Ué? Tá aqui, tá, tava aqui. Será que se assustou? Eu tava no CT. Eu vou dar survival. Nice. Pronto, já tens o ulti. Yeah, aqui é mais fácil e tudo. Eu não quero apontar essa merda. Matão! Ninguém deu. Ulti. Miguel! Sério, trollaste. I don't want to be mean, but straight shot first. How's it say Steven? Playing side, fight for salty. Yeah. That's good. One enemy remaining. Last player standing. Vejo me dar city, maybe. Oh! Ela falhou o botão do lado direito. Pois falhou. E não posso estar ulti nessa zona, mano. Vou tentar. Oh não! Ok! Tá, tá, tá. Eu dei 80 na face. Foda-se com o quão mais é que eu tenho de fazer, matei 3. Mas hoje eu vi por trás. Need healing. Esta gaja tem os terminadores jogar de 6. Ao menos jogo as comms. Yeah, I guess. Bem, comparado com os terminadores, yeah, já é uma grande diferença. Não faço muita ideia, mas vou dar o ulti-back só. Ah, tá, tá. Apesar que a Sage estava deste lado. Ah, mas essa não estava. Mas a Sage estava deste lado. É o alarme bot. Wait, eu confio. Thetas, deletas! Um headshot. Swarm grenade out. Go. R S U D U V W X. I'm blind by the light. Uma Spectrum, uma Spectrum. Ai! Ai! O gajo agachadinho, tipo. Comparar a qualidade deste jogo com a qualidade do jogo anterior, não tem nada a ver. Caralho, é só usar. Down A. Tá no site? Yeah, tá lips. One enemy remaining. Aqui. Ah, puta do Bulldog a andar, filha da puta! Desesperados? Yeah.
Não sei o quão bom é sairmos das nossas posições, que eles são todos separados. Eu já matei dois, portanto. Final, não tem nada. Estão todos lá, vou ser rushado, vou ser rushado. Matei dois, I guess. Spike down, C. Aqui. Tá aqui um. Tá, então já estou no VOV, tá limpo. Ah, oh, podiste. E o Ike morre. Não me perguntes, também não sei. Aham. Andar. Nice! Aqui. Bem feito! Puta. Por acaso pensava que ela fosse ter op. Ele está aqui! Essa merda, só precisa dar o ult em cima da puta da cara deles. No! Fuck! Alguém sabe dele? Tá aqui. Aonde? CT? CT, tá CT. Provavelmente manda para a garagem. Já ouviste? Não, eu vi o disparar daqui. Manda para a garagem, se calhar. Tá lá. Já, yeah, tá lá. Olha o meu ace. Ai, que isto? We don't give a fuck about the smokes. Já smokei. Better let go, baby. Oh, baby, I love you. Pega, tenta se estimulados. Tá aqui um atrás. They all think slow motion. Oh, nice. Oh, não. Ok, ou assim, vou mandar a ult para dentro do site. Vou matar em cima. O gajo vinha a andar com a mira. Pois eu vi. Meu, bora lá, meu! Tenho que destruir a parede para fazeres alguma merda, caralho! Este, Rodrigo! E o gajo baza, meu! Gotcha. Baza também, dá sempre. Pois, já agora vou dar, mas é que esse gajo não fez literalmente a puta de um corno! E agora foi para o pedido. Foto, filha da puta! Foto, outro filho da puta, está lá o outro. É dele? Ya, ya, quero ele, estou 39. Thanks. Ah, dois atos de oxigênio e um. Só nanei. Miguel, devia ter feito Hexa. Já ouvi. Já ouvi, só que eu estava a soro e o gajo literalmente correu. Foda-se! Meter o meu alarme bate nas minhas costas. Calma! Para de ser tão pessimista! Saiu! Olha, agora não, tô fodido! Anda, bora! Tá short, mas quem diria? Oh mano, ele não para quieto, cano! Porquê que ele é que leva com os filhos, mano? Sempre! Vai me dar racha, acho eu. Não. Não vai não. Faz o que é que. Esse gajo é bom! Eu morro sempre! Thank you. Ok. Nice! Acaba que tu estás, acaba assim. Acaba que tu arrupar. Eu saí por baixo. Vou bem armas se conseguirem. Já estão aqui, boas. Tem lá operators.
Not on my lawn. Acertei-lhe. Robert. Not on my lawn. Para eu recuso-me a perder este jogo. What? Eu não tinha mira nela, de headshot. Não importa, não importa. Mataste-a. Para de me tentar partir a wall, se faz favor. Agora não é eu. Tenho um golpe. Eu ia seguir. Tu fizeste o wall. Seja muito alto também. Toma 3. Estou numa posição bastante má, colegas. Oh, foda-se, 120 na reina. 120 na reina está-se a curar agora. Não bater 7 não, já, naquilo jogo. Espera por mim, espera por mim. Squashed. 130 raise, tá bué, soro. Nice. Ok. Sage está para aí, não sei onde, mas está para aí. A raise está a soro. A Sage, não sei onde é que está, mas está para aí. Já para tem 5 balas, cara, assim. Está uma nest, I think. Eu estou a jogar tão mal. Onde é que estão as últimas? Rei está mid. Killjoy não sei. Ela tem off. Também dá. Ok, vou ver que está a jogar tão mal. Nunca te vi para ti. Nunca duvidei de ti também. Confio em ti. Nice, essa estava a soro. Nice! Lindo. Meu Deus, adoro. Eu vou já aqui picar atrás e vou. A race já caiu. Esse. Bomba. Spike down, B. Bomba! Sensual. Alimentar sensual. Tens vida, Pia? É que tenho. Okay. Também preciso de vida. Spawn. A minha prima deve estar no teu lado, a minha prima! Ok. Olha! Yep, fez-me mesmo. O vasto outro. Yeah, não tem um tempo. Me too. Twinies. You should run. Foda-se, tinha duas. A cena é que vão ou vão? Meia-se. One enemy remaining. Aparece. Boa. Ah, difícil. Não há tempo, acho eu. Tem.